Olha esse secador de cabelos da Taif, que maravilhoso! Ele é o Taif Style, um secador muito potente de 2000 watts, compacto, leve, com 3 modos de temperatura, 2 velocidades, o botão para esfriamento rápido e cabo de 1,80 m de comprimento. Com ele vem um bico de condução para facilitar a secagem de seus cabelos e ele seca meu cabelo molhado muito rápido. Não sei mais viver sem ele não é nada pesado, então eu carrego o secador comigo em todas as minhas viagens. E ele ainda promete ser mais silencioso do que os secadores comuns.